is what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest, blow smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. Skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me. Don't feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Stars, I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Olá meninas, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram aí, eu já estou aqui nos afazeres de casa, arrumei o quarto das crianças, passei um aspirador de pó, passei um paninho pra tirar a poeira aqui do quarto deles, né? Porque sempre tem que ficar limpando, porque acumula de um jeito, de um dia pro outro já tá com aquela camadinha de poeira, né? Mesmo a gente passando lustramóveis, mesmo fazendo essas coisas tudo, acho que é por causa da janela que fica aberta, então entra muito vento e acaba trazendo poeira, querendo ou não, né? Então eu nem deixo por muito tempo as janelas abertas aqui, não passo o dia inteiro. Elas ficam abertas sim, mas ficam abertas meio período, sabe? Tanto lá a minha sacada do meu quarto, quanto o quarto deles fica aberto meio período, porque senão enche de poeira aqui a parte de cima da casa, né? E eu falei pra vocês, né? Cheguei a comentar que as crianças estavam doentes, mas o Arthurzinho hoje já foi pra escola, então ele já tá melhor. E o Vitor ainda tá de atestado, o atestado dele vai até hoje, então amanhã ele já volta pra escola também. E graças a Deus já estou melhor, né? Então agora é voltar à rotina deles, né? E eu aos pouquinhos também aqui com a casa ajeitando, né? Porque eu passei aí vários dias sem cuidar da casa, então eu tô voltando aos poucos. Agora eu vou descer, vou ajeitar minha sala, tirar a poeira de lá também, porque tem bastante poeira acumulada, já faz mais de uma semana que eu não tiro poeira por lá, então está precisando. E vou também trocar as capas de almofada, enfim, vou mostrar pra vocês. Ó, tava separando aqui as capas que eu quero colocar, né, aí eu já desço e já levo. Vou colocar essas aqui em tonzinho de bege. Essa aqui ela é de suede, ela é bem gostosinha. E essas aqui são minhas queridinhas também pra usar lá no meu sofá, né? Porque tem esses tons assim mais de bege. E peguei também essa peseira aqui,
que ela vai ficar linda, acho que com essa composição, né? Então agora eu vou descer, já vou levar, né? Porque senão vou ter que subir aqui de novo para pegar. E aí eu vou mostrar para vocês como que tá a sala agora. Ó, a sala tá assim, bem usada, né? Cheia de bagunça, com um cesto cheio de roupa para dobrar. Meu Deus do céu, deixei acumular. E aí tá aqui porque eu quero dobrar sentadinha aqui no sofá. Tem pacote de bolacha no sofá, as capas que eu trouxe, deixei aqui. Bagunça de almofadas, né? Enfim. Mas aí o que eu quero fazer? Quero colocar tudo no lugar. Gente, tirar o pó daqui de cima. Que isso aqui tá uma poeira, mais uma poeira. Vou ter que limpar. Limpar o vidro também, limpar espelho. Depois que eu limpar tudo, vou dobrar esse tanto de roupa aqui. E já guardar também, né? Porque tá vindo mais. A máquina tá batendo. Então, gente, o dia tá escuro assim, ó. Vocês estão vendo? Tá meio escuro. Mas é porque tá esfriando, tá querendo esfriar aqui na cidade. E aí o dia amanheceu escuro. Agora é de tarde, mas ainda tá escuro, né? Mas vai esfriar. Ainda não tá frio, mas eu acho que tá cada hora caindo mais a temperatura, né? Então eu vou correr pra limpar aqui. Porque daí quando tiver bem friozinho eu já tomo um banho, né? E fico aqui na minha sala, no meu sofá, com tudo limpinho, né? Então vou correr aqui pra limpar, tirar o pó desses móveis, limpar tudo aqui. Hey!
eu vou colocar umas gotinhas desse cheirinho aqui no pano que eu tô usando pra limpar aqui o chão, né? E vai ficar aquele cheirinho delicioso. Esse Sanol aqui, eu gosto de colocar também em borrifador. E sair borrifando em tapete, cortina. Ele tem um cheirinho de bebê muito gostoso. Ele é maravilhoso, eu amo ele. Tá, ó, acabando. Mas ele é muito bom. E vende no Açaí, no Atacadão. Sempre tem dessa marca por lá, tá? I feel like I can.
já falei aqui para vocês que eu gosto muito de usar para fazer as dobras aqui, esses gabaritos aqui de dobras, né? Porque daí fica tudo bem padronizado, né? A gaveta fica muito mais bonitinha com as roupas assim do mesmo tamanho, sabe? Aqui é uma demonstração, ó, gente. Dobrei a camiseta aqui do meu marido, fica bem certinho e vai estar de acordo com as camisetas que já estão lá na gaveta dele, né? Então é só colocar que vai estar tudo do mesmo tamanho. E os pijamas, aqui em casa eu gosto de fazer assim, ó. Eu dobro da mesma forma, né, o pijama, e aí eu já coloco junto com a parte de baixo. Então eu coloco a parte de baixo do pijama assim. E ó, só vem dobrando. E aí coloco lá na gaveta. Então, quando eu for pegar o pijama, já tá o pijama completinho, sabe? Não vou precisar ficar procurando onde que tá o short, enfim, onde que tá a parte de baixo, né? E assim, eu vou colocar agora essas roupas que eu dobrei lá na gaveta e vou mostrar pra vocês como que fica essas dobras, tá? Ó, meninas, o que eu falei pra vocês, né? Na gaveta fica assim. Tudo bem certinho, sabe? A dobra não fica uma maior que a outra. E outra dica para passar para vocês, né? Que tem aí problema com o filho, com o marido, que vai pegar uma camiseta e bagunça todas as outras. Faça esse tipo de dobra, assim, sabe? Que vai ficar em pezinho. Porque quando eu colocava uma embaixo da outra, fazia aquela pilha de camisetas, ele ia tirar a segunda blusa, segunda camiseta. Nem precisava ser a última. A segunda, ele já bagunçava tudo. E aí, depois que eu comecei a fazer assim, sabe? Colocar uma do ladinho da outra na gaveta, passou a ficar muito mais tempo organizada. Porque é só puxar aqui, ele já consegue tirar sem bagunçar as outras. Então, eu tenho feito isso, essa dobra aqui, tanto para a gaveta do marido, como para a gaveta das crianças também, tem super funcionado. Porque daí, eles tiram uma camiseta sem bagunçar as outras. Isso foi, assim, a melhor dobra que eu já fiz por aqui. Porque super funciona para manter as gavetas arrumadinhas, né? E aqui, ó, eu sei que vocês vão me perguntar, é cheirinho, tá? Sachê perfumado que eu deixo aqui para deixar perfumada as camisetas e ficam super cheirosas. Quando eu acabo de limpar minha casa aqui, eu gosto muito de ficar sentada e só sentindo aquele cheirinho bom de limpeza, sabe? Gente, a sala tá super cheirosinha porque eu passei um borrifador assim depois que eu limpei, né? Eu vim perfumando ela e aí fica tudo muito cheiroso. E aí dá uma sensação gostosa, né? Casa limpa assim, sabe? E consegui então, né, deixar a sala tá limpinha, fiz aquela faxina, né? Consegui dobrar as roupas, então nada de roupa pelos cantos aqui. E eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco da minha rotina aqui com a casa. Grande beijo para vocês e até o próximo vídeo.